بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é uma mensagem para as mulheres dos crentes muçulmanos. Falamos para aquelas mulheres que são casadas, aquelas mulheres que decidiram ter união com um crente muçulmano, na base do Alcorão e da sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nossa conversa de hoje é para essas mulheres, não é para aquelas mulheres que não seguem o sagrado Alcorão, não é para aquelas mulheres que não seguem a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meus queridos e amados irmãos, consta no Abu Shayba, no seu Musannaf, hadith de Sayyidina Abu Tughyan ou Abu Dhibyan, ele disse: Lamma qadima Mu'adun, quando Mu'ad bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu wa arda qadima min al-Yaman, quando ele voltou de Yaman, qala, disse para o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, qad ra'ayna unasun yasjuduna ba'duhum li ba'd, afala nasjudu laka ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, onde a gente vem, vimos pessoas prostrando uns aos outros, por acaso não é permitido nós prostrarmos diante de ti, ó mensageiro de Allah? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: la, não, innahu la yasjudu li ahadin, não é permitido alguém a fazer prostração para uma outra pessoa. Fa innahu la yasjudu, saiba que não existe permissibilidade para alguém fazer sijida, prostração para uma outra pessoa. Walau kuntu amin, e se eu fosse a ordenar alguém em yasjuda li ahadin, para que se prostrasse diante de alguém, la amartu nisa, ordenaria as mulheres li yasjudna li azwajihinna, para que elas prostrassem perante os seus esposos. Esta é a passagem de Abu Shayba. No musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal, no sunan de Imam At-Tirmidhi, também na Rawi Nasa'i no Kubra, hadith de Sayyidina Qais bin Sa'd, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: walau kuntu amiran, caso se eu fosse a ordenar alguém em yasjuda li ahadin, para que se prostrasse perante alguém, la amartu nisa, teria ordenado as mulheres em yasjudina ou antasjudina li azwajihinna, para que elas se prostrassem perante os seus esposos. Lima ja'ala Allahu lahum, quanto Allah subhanahu wa ta'ala concedeu por causa do valor que os homens muçulmanos têm perante Allah para com as suas mulheres. As suas mulheres devem valorizar esses homens. Se fosse permitido, se eu fosse a permitir alguém a prostrar-se para outra pessoa, teria permitido uma mulher muçulmana. É essa mulher muçulmana que eu quero falar com ela. Teria permitido uma mulher muçulmana a prostrar-se perante o seu esposo, por aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala deu ao homem muçulmano em valor perante a mulher. Escutem lá este hadith. Este hadith, masha Allah, eu queria que vocês escutassem e as nossas mulheres escutassem. Este hadith, alhamdulillah, é um hadith autêntico. Narou Abu Shayba também no seu Musannaf, narou Imam An-Nasai também este hadith, também narou Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Alban rahimahullah ta'ala considerou um hadith de uma corrente autêntica, alhamdulillah. É hadith de Hussein, em que ele disse: minha tia de Hussein foi ter com o mensageiro de Allah,
Muhammad sallallahu alaihi wasallam pedia-lhe tinha alguma necessidade para ter com o mensageiro de Allah. Foi ter com o mensageiro de Allah e o mensageiro de Allah aliviou as suas necessidades, aquilo que era sua preocupação. O mensageiro de Allah aliviou-lhe. E aí o mensageiro de Allah perguntou a ele, a essa senhora: alaki zawjun? Tens um marido? És casada? E essa senhora disse: naam, sim, eu sou casada. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam perguntou a essa senhora: fa aina anti minhum? Qual é a tua relação tu com teu marido? E essa senhora não hesitou, respondeu para o mensageiro de Allah: ma aluhu bi khair? Eu não tenho sido, digamos, como nossas mulheres aqui, não tenho sido boa mulher para ele. Ma aluhu bi khair illa ma ajastu minhu. Não tenho sido eu boa mulher para ele. Às vezes tenho aqueles temperamentos. Não correspondo-lhe, não lhe respondo bem, não quero lhe dar ouvidos, rebento com a cara dele quando me apetece. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para ele: "Anduri, tenha cuidado, fa innahu jannatuki wa naruki." Saiba que ele, teu marido, é teu paraíso e é teu inferno. Esse homem mesmo que você tem, minha irmã, baixinho, alto, magro, tudo isso que você viu, esse homem que você disse perante as testemunhas, eu aceito casar com ele em conformidade ao sagrado livro de Allah, o Al-Qur'an, e a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, esse mesmo homem é teu caminho para o teu Jannah ou é o teu caminho para o teu inferno. Anzuri, tomem cuidado, porque os vossos maridos são as vossas portas do Jannah ou são as vossas portas do inferno. Por isso que nossa mãe, Ummi Aisha, radiallahu ta'ala anha wa ardaha, escutar bem, nossa mãe, quem fala disso é Rabia. E essa passagem está também no Musannaf de Abu Shaiba, rahimahullahu ta'ala. Ummi Aisha disse: ya ma'shar al-nisa, escutar bem, ó mulheres, ya ma'shar al-nisa, ó mulheres, law ta'lamina haqqa azwajikunna alaykunna, se vocês soubessem os valores, o valor que os vossos maridos têm, representam perante Allah, la ja'alti imra'atin minkunna, teríamos visto que as vossas mulheres, tamsahu ghubar ala wujuhi azwajihinna, iam limpar a poeira, na narração da Abu Shaiba, a poeira que está nos seus rostos ou nos seus pés. Vocês iam receber esses homens e limpar os seus pés, limpar a poeira que vem do rosto, das cabeças. Hoje você vê o homem sujo a sair de casa, a entrar de casa. Se vocês soubessem o valor desse homem, não deixariam ele com os seus pés sujos, nem com os seus rostos sujos. Isso para limpar o próprio vosso rosto perante Allah, não entrar no inferno. Limpa o rosto do teu marido para que você seja limpa no fogo do inferno, não consiga entrar no inferno. Se você deixar o rosto do seu marido sujo, pés do teu marido sujo, você está sujando o teu rosto para o fogo do inferno. Não é limpar quando você está satisfeita, não é isso. Não é limpar quando você está apaixonada, quando vê que comprou algum presente, deu algum dinheiro, deu. Não é esse limpar, esse é interesse, esse limpar é de interesse. Se vocês soubessem o valor, você limpa pelo valor que ele tem por Allah, não por o que ele tem aqui no dunia. O que ele te dá no dunia não representa nem tão pouco o valor que esse homem tem perante Allah. Você teria limpado o rosto dele. Não deixe esses maridos saírem sujos. Às vezes você está a comer na mesa, tem sujidade na ponta da sua boca. Só você vai descobrir na casa de banho: tinha comida aqui, afinal, esse todo tempo eu estava a comer, ainda tinha comida aqui. Ela viu isso tudo, você sujo na boca, nem conseguiu te limpar. Você que vai se limpar sozinho na casa de banho quando está a lavar. Tinha
comida cheia, barba cheia de comida. Eles não veem isso. Escutar bem este hadith. Este hadith é muito importante para as minhas mulheres. Não estou a dizer que tenho muitas. É importante para as mulheres escutarem este hadith. Este hadith é autêntico, alhamdulillah, autenticado por Sheikh Albani, al-Muhaddis, rahmahullah. É um hadith que foi narrado por Imam al-Nasai, rahmahullah ta'ala, e considerou também como autêntico, alhamdulillah, sua corrente. Hadith de Sayyidina Abdullah. Abdullah ibn Amr ibn As, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Escutar bem este hadith. Escutar bem lá em casa. Qala Rasulullah. Disse o mensageiro de Allah, sallallahu alaihi wa sallam, la yanzurullah, la hawla wa la quwwata illa billah. Allah não irá querer reparar, Allah não irá querer ver para uma mulher, la yanzurullah ila imra'atin, Allah não irá querer ver o rosto de uma mulher, la tashkur, não é grata para com o seu marido. La yanzurullah, Allah não irá querer ver para o rosto de uma mulher ingrata que mostra ingratidão para com seu marido, wa hiya la tastaghni minhu, sabendo que pão é com ele, roupa é com ele, escolha dos miúdos é com ele, água é com ele, luz é com ele. Tudo isso com ele, e mesmo assim o homem recebe. Você faz o quê? Você me fez o quê até hoje? Você é o quê? E assalam ala alwara. E esse homem, quase a chorar, pergunta: minha mulher, o que é que te falta nessa casa? E ele responde ao homem e diz: se você traz pão, é para os teus filhos. Se você traz comida, é para aqui em casa, para você também comer. Se você faz isso tudo, é por causa da tua casa. Eu sou simplesmente tua empregada dentro dessa casa. La hawla wa la quwwata illa billah. Ya Allah, essas senhoras, mulheres, alguma vez já foram empregadas de alguém e provaram? E já viram que em casa do seu marido tornaram a ser mais empregadas? Essas mulheres já provaram que a escravidão, um dia, para se sentirem escravas na casa onde elas são valorizadas. Existe um lugar onde foi valorizada uma mulher do que dentro do seu lar. Se as nossas mulheres ainda conseguem dizer para os seus maridos: eu sou uma escrava, eu sou uma tua empregada, que lava a tua roupa, engoma a tua roupa, yassalam ala alwara. Vocês não querem Allah, la yanzurullah. Allah não irá reparar o rosto de uma mulher. La tashkur li zawjiha, não mostra gratidão para com seu esposo. Essas mulheres são nossas. Qual é a nossa situação, ya Allah? Se essa é a situação de mulheres muçulmanas, o que é um homem muçulmano? Se essas é que são chamadas mulheres dos crentes, são essas que seguem sunna, são essas que são muçulmanas, não irão ser visualizadas os seus rostos com Allah. O que é que você espera de ti? Você quer o quê? Hoje você espera o quê como muçulmano? Tem outra coisa? Se as nossas mulheres estão nesse nível de ingratidão, estão nesse nível de tudo isso, o que é que você espera perante Allah? La hawla wa la quwwata illa billah. Escutar bem o último hadith. Esse último hadith é importante também para nós homens, também importante para as nossas mulheres. Hadith foi narrado por Imam al-Tirmidhi, rahimahullah ta'ala. Também, alhamdulillah, é um hadith que é considerado hassan. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, escutar bem esse hadith: aquele que segue sunna, aquele que se orienta com sunna. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: salasatun, três tipos de pessoas, la tujawizu salatuh, os seus salates não passam acima das suas cabeças. Salasatun, três tipos de pessoas, la tujawizu salatuh, os seus salates não passam, numa outra narração, acima das tuas orelhas.
A primeira pessoa, rajulun amma qaumun wa hum lahu kharihun. Um homem que dirigiu o salat enquanto as pessoas não gostam dele, enquanto não é do agrado do imam também, enquanto o imam não quer que ele vá para frente, por força maior a pessoa põe lá à frente enquanto o imam não autorizou. Salat desse não passa sequer na cabeça dele nem na orelha dele. Um salat que é feito aqui normal. Uma mulher tashil zawjiha, uma mulher que desobedece constantemente o seu marido, toda hora está no salat. Salat dela não passa na sua cabeça, salat dela não passa sobre as suas orelhas. Essa mulher que diz vou fazer dua enquanto o marido dela, jannat dela, está zangado com ela, com os seus comportamentos, suas atitudes, esse salat dela não vai lhe dar nada no dia de Qiyam. Homem, um escravo que fugiu do seu dono sem autorização, até que ele regresse para o seu dono. Queremos dizer para as nossas mulheres, o homem muçulmano é crente muçulmano, olhem para ele como vossa porta do Jannah ou como vossa porta do fogo do inferno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.